E aí pessoal, sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso canal. Vou trazer hoje para vocês, pessoal, o unboxing aqui, as primeiras impressões dessa caixinha de som que é a best seller da Anker, a Soundcore 2. Mas antes de eu falar sobre ela, eu gostaria que vocês se inscrevessem no nosso canal, dessem um like, curtissem o nosso vídeo. Se você não curtiu também, você pode dar um dislike. Mas ajuda o nosso canal também comprando pelos links da descrição. Nossa parceria com o Magazine Luiza, você não paga nada mais por isso e ajuda o nosso canal. Pessoal, essa Anker aqui é uma caixa bem bacana, tá? Tem o som aprimorado, ela promete 24 horas de música com uma carga apenas de bateria. E esse modelinho aqui já vem com IPX7, totalmente à prova d'água, diferente do modelo anterior da Anker Soundcore 2. Esse modelo aqui é novo. Okay? Eu já tirei, ela vem com um plástico simples aqui por fora. A caixa dela, como vocês veem, é uma caixa muito simples. A Anker, a gente vê que ela não prioriza assim muito a estética, né? Não prioriza muito aquela primeira impressão quando você compra. A caixa é simples, o produto design é tradicional, mas o que impressiona na Anker é a qualidade de som. Aqui atrás vem dizendo que é a escolha de mais de 20 milhões de consumidores felizes e uma garantia de 18 meses. Bom, vamos direto aqui para abrir a caixa. Aqui dentro, muito simples, só um espaço aqui suficiente para a caixa. E aqui você tem os acessórios aqui, né? Vem com o manual tudo aqui, mas eu já tirei. Vem um cartãozinho de bem-vindos também, que é bem legal. Aqui dentro somente o cabinho. Cabinho simples, USB para micro USB. Você pode carregar ele pelo carregador tradicional do seu celular, normalmente. E aqui está ela, pessoal. Sujou um pouquinho aqui, eu estava escutando ela ontem. Bom, pessoal, aqui fora você vê um letreiro aqui da Anker. Vocês lembram que a Soundcore Motion B vem escrito Soundcore bem com letras menores aqui. Você tem dois woofers de 2 polegadas aqui, de alta precisão. E aqui no meio você tem um radiador passivo. Desse lado aqui, você tem as entradas micro USB e P2. Deixa ela sempre fechada se for molhar. Aqui atrás, em alto relevo, está escrito Anker. Desculpem. Aqui embaixo tem apenas alguns letreiros, né? É interessante dizer, pessoal, que a assistência dela, o canal de atendimento ao consumidor, é tudo nos Estados Unidos, tá? Mas ela é fabricada na China e é comprada aí pelo AliExpress, por outras lojas da China. Pessoal, não tem mais o que falar, vamos ouvir a Soundcore 2 tocando, que é o mais legal. Aqui no pareamento, vamos ver como que vai aparecer. Soundcore 2 já está conectado. Vamos escutar a música. Deixar vocês curtirem agora a Soundcore 2 tocando. Vou aumentar o volume aqui ao máximo.
Bom, pessoal, é isso, né? Acho que deu para vocês terem uma ideia. Vocês colocaram os fones de ouvido aí, vocês terão uma ideia de como que é o som dessa caixa, né? Eu esqueci de falar dos botões aqui, são botões também em alto relevo. Tem esse botãozinho aqui que é o liga e desliga, volume menos e para passar as músicas, play pause, volume mais, aqui avança e o menos retrocede as músicas, e o botão de pareamento Bluetooth, ok? São botões grandes, táteis, fáceis de você acostumar com eles, e mesmo sem enxergar, você vai conseguir tateá-los e descobrir quais são os botões. Ele também tem a função hands-free, né, para atender chamadas. E com certeza é uma ótima pedida aí, né, muito pequena. Você carrega essa caixa em qualquer mochila aí, qualquer bolsa, né, para levar aí para praia, para levar para piscina ou para qualquer tipo de atividade assim com som. Dá para animar uma festinha aí com algumas pessoas, né? O somzinho é bem legal, bem nítido, tem graves surpreendentes pro tamanho dela. Enfim, recomendo, vale muito a pena. E é isso. Se você gostou, deixa um like aí, se inscreva no nosso canal, compartilhe o nosso vídeo e aproveita e ajuda o nosso canal também comprando pelos links da descrição. Nossa parceria com o Magazine Luiza, você não paga nada mais por isso e ajuda o nosso canal. Valeu, um abraço, até a próxima, tchau!